Ora, boa tarde. Vamos fazer aqui mais um vídeo e mostrar aqui como é que estão os melões. Vim fazer aqui uma visita esta tarde aqui à horta de onde tem os melões e as abóboras, a abóbora menina. A ver como está. Não sei que saiu daqui um porco ou qualquer coisa. Aqui fez barulho, não sei o que é. Vamos lá, estamos aqui nesta horta. As abóboras, a abóbora menina cresce bastante, está agora a crescer. Isto tem 15 dias, elas fazem, estão muito boas. Se mesmo sem chuva, está muito boa. Vai ter aqui muita abóbora menina. Vai, vai. Agora vamos ver aqui os melões aqui para cima, que eu já estou a ver que eles cresceram bem. Estes, eu vim aqui há 15 dias, se calhar, ou nem tanto, e estavam pequenos, mas agora não. Cresceram sem água nenhuma. Oh, olha aqui este melão já grande. As herbeiras também estão bastante grandes. Ainda vai dar aqui muito melão, apesar de não terem nascido poucos. Oh, olha aqui que melão. Nasceu mal, nasceram muito mal porque a terra estava cheia de torrões. O ano passado choveu muito e depois quando lavrei estava um pouco molhada e formaram-se estes torrões. Oh, aqui ainda tem muita semente. Ai, o que é esta terra? Mesmo sem chuva nenhuma, o que é esta terra? Mesmo sem chuva nenhuma, olha aqui estes melões. Ainda vai dar aqui muito melão, muito, muito mesmo. Muito. Muito melão. Este até é branco. Este é da qualidade dos brancos. Da Almeirinho. Este é qualidade da Almeirinho. Este não. Este é pele de sapo. Pele de sapo. Aqui tem mais. Olha, já nasce uns em cima do outro com tanta semente. Aqui outro pele de sapo. Muito bem. Ainda vamos ter aqui muito melão. Aqui também outro grande. Como é que é possível? Esta é uma meloa. Mas para o ano eu vou semear ainda melhor. Vou preparar o terreno bem preparado e depois vou semear à mão, não fazer como fiz este ano. Eu ia com o trator e ia deitando debaixo da roda. O que é que acontece? A semente fica muito funda e depois não nasce. Para o ano não. Vou fazer regos e depois vou com a mão, vou plantá-los e depois passo o agrado e ele fica tudo lisinho. Para o ano vai ser melhor. Mas este ano ainda vamos ter aqui muito melão. Agora vou ali ver a parte de baixo. Aqui temos o poço e a bonita cegonha, a velhinha cegonha. E o poço está aqui, tem muita água este poço. E para o ano vou pôr aqui uma horta nesta parte de baixo do poço. Vou plantar batatas, cebolas. Vou utilizar esta horta como meus pais fizeram ao longo de muitos anos. Como é que é possível? Como é que é possível formarem-se assim estes melões sem água nenhuma na terra? Completamente. Isso é só pó. Só torrões. Grandes torrões. Olha para isto. Isto é um pouco de barro. Esta terra. Então é difícil. Quando chove muito, é difícil. E este ano foi. Aqui é tudo abóbora menina, nesta parte. Mais 15 dias já temos aqui abóboras meninas. Enormes, olha para isto, vai ficar aqui uma abóbora menina enorme. Dá aqui abóbora menina muito grande, muito grande. Olha, esta é das compridas. Parece uma viola. E aqui tem mais. Isto num dia para o outro, em uma semana elas criam. Abençoada a terra. Esta já vai amarela. Abençoada a terra que dá assim coisas sem água. Mais um melão. E os produtos são produzidos como a batata sem regar, são mais saborosos. A batata que nós temos que não é regada é muito saborosa, muito mais saborosa. Porque, olha, já tem aqui um melão maduro. Já tem aqui um. Este até já se abriu. Vamos apanhá-lo. Deixa-me agarrar a minha faquinha. Já temos aqui uma dor. Aqui um amarelinho.
Vamos pôr aqui no chão, que depois já levamos. Vamos ver estes agora. Olha, mais um melão de qualidade de Almeirinho, branquinho. Mas aqui são mais saborosos. Estes é que são muito saborosos. Estes pele de sapo, o que é que é? Olha aqui outro. Este é pele de carvalho. Pele de carvalho. Este já é diferente. Ele é branco. Nasceram mal, mas ainda vou ter aqui muitos melões. Vamos ter aqui muitos melões. Olha aqui mais dois maduros. Este já foi mordido por o bicho. Este não. Mais um. Este já foi mordido. Este foi. Este não. Agora é que eles vão produzir. Que cheirinho de melão. Este o sol já o queimou. O sol. Mas é verdade. Muito bem. A esposa hoje não veio. Vinha eu só. Ela não quis vir. Ficou a fazer outra coisa lá em casa. Eu só vim aqui ver os melões. Já havia algum maduro. Já começam a ver. Mas ainda vamos ter aqui muito melão. Muito aqui neste espaço todo. E as abóboras ali. Mas esta é uma horta muito boa. Aqui temos o milho para os vassouros. Este milho também é muito bom. Isto depois de seco é feito vassouros dela. Que depois já vem aí de colher. Quando ela já estiver mais. Quando aqui a semente já estiver comprida. É o chamado milho de vassouro. Eu já vi esta semente até lá para o Japão e para ali já eu consegui ver este milho através do YouTube. Isto é um milho antigamente. Antigamente só as casas, as mulheres só barriam as casas com estes vassouros aqui. Antes de vir os plásticos. Antes de vir os plásticos era só com estes vassouros que as mulheres barriam as casas. Ainda me lembro bem quando eu era criança e as minhas irmãs mais velhas, elas iam barrer a igreja e levavam um vassouro destes para ir barrer a igreja. O que é que acontecia? Cada rua, numa semana, barria as raparigas de cada rua. Em cada semana que passava, iam barrer a igreja. Então juntavam-se e levavam estes vassouros de milho. Feitos, que era o meu pai que fazia na altura, para nós, não é? E é assim, agora vou desligar, vou agarrar estes três melões. Já vou levar. E ainda vou ver aqui. Aqui também temos abóboras, aqui neste terreno do lado. Este bocado aqui, este que tem erva aqui, este não é meu. Este é de um primo meu. Ali já é meu. Antigamente partiam aqui aos bocados. Toda a gente gostava de ter um bocado de terreno em todos os lados. Aqui tem abóboras porqueiras. E já começa a ficar madura. Ó, já temos aqui uma porqueira. Ah, bem bonita. Isto vai dar um doce de abóbora muito bom. Antigamente a esposa fazia só doce de abóbora. Estou contra o sol. Fazia doce de abóbora só da abóbora menina. Mas o ano passado começou a fazer da porqueira e ficou muito bom, com aquele fiinho, parece chila, muito bom. Aqui tem uma de outra qualidade. Esta é redonda, que não faço a mínima ideia, assim verdinha. Não faço a mínima ideia de onde veio esta semente. Onde? Isso, agora vou apanhar os melões. E ainda vou ver outro terreno lá para aquele lado onde tenho as nogueiras e vou ver que já para aí um mês e tal que lá não passa, um mês ou mais, ou quase dois. Vou ver lá as nogueiras e os castanheiros, a ver se já morreram com este calor ou se ainda se mantêm vivos. Vou lá passar para ver, que eu no verão vou lá poucas vezes porque para este lado é muito calor, então é muito difícil vir, a não ser que tenha aqui horta. Agora vou apanhar os melões maduros, os outros ficam cá, estes pés de sapo e os outros, e é assim. Bem, vamos continuar. Thank you.
abóbora. Vamos levar aqui os melões. A abóbora menina ainda não vou levar, que ainda temos muito courgette para fazer só, pois não já levava uma. Mas como ainda temos muito courgette, ainda não vou levar. Olha esta que grande. Olha, parece uma guitarra grande. É enorme, comprida. Deste lado eu ponho sempre a abóbora menina. Daquele lado o melão. Tenho aqui o trator à sombra. Até os freixos estão a ficar secos com o calor. No inverno tenho que ir aqui cortar estes galhos, senão vou ir aqui para este lado. Isso, levo três. Um mordido, mas não interessa. Tenho que o levar. Pronto. Agora vamos lá para o outro lado, a ver as nogueiras. Agora é aqui e é por este terreno que também não nasceram, semeei todo, mas não nasceram. E é por aqui e o que é que acontece? Vim aqui e vi que aqui o xíxaro ou feijão frade já tinha aqui semente. Vou aproveitar e apanhar para o balde, que isto é muito bom, que estes aqui ainda nasceram. Nascem todos, tinha aqui muito xíxaro. Quando nasceu, este ano também dizem que o ano que é bissexto, que é mau para a agricultura, mas estes já os vou apanhar, bem bons, ó, bem bons. Agora deixá-los secar e depois debulhá-los, o feijãozinho, muito bom. Já tinha aqui bastante, olha que bom, não estava à espera de encontrar estes, não estava à espera. Bem, que trouxe um balde para levar. E aí uns secos. Ótimo. Olha aqui mais. Que bom, né? Deixa eu virar contra o sol. Que bom. Não estava a contar. Afinal nasceram aqui 3 ou 4 xixareiras, ou como é que elas se chama. Oh, ainda tem ali mais. Quase vou encher o balde de xixaro, que é muito bom. Eu gosto muito do xíxaro depois cozido com batatas. Isso, tá bom, vou apanhar. Thank you.
Aí está, já chegámos aqui à zona das Nogueiras. Foi que vai 10 minutos, trator. As Nogueiras, coitadinhas, elas estão a ficar um bocado mal. Não sei o que é que se passa, ali já secaram todas. A ver se este ano planto mais. A erva também. Caralho, não se arranca. Algumas estão boas, outras nem por isso. Outras secaram-se. Esta secou-se. Ainda ali outra. Aqui. Também nasceram melancias. Olha que tamanho. Ainda está verde este. Que tamanho. Bem grandes. Olha, esta também já está arratada. Os bichinhos também comem. Aqui só andaram com as unhas. As Nogueiras deste lado agora este ano até estão bem crescidinhas, apesar de ter secado aqui a ponta. Estas aqui deste lado estão bem crescidinhas. Vamos limpar aqui estes rebentos. Para que dê força para a Nogueira. Isso assim. Vamos lá ver. Se conseguimos sacar aqui as Nogueiras. Que esta terra aqui é mais fraca do que aquela. Aquela daquele lado é melhor. Aqui também tem melancias. Também já o bicho já andou cá a ratar. Agora vou ver ali os castanheiros, que eu gosto muito dos castanheiros, mas outra vez já estava um que já tinha morrido. Agora parece que já estou a ver dois ali. Estas aqui secaram todas, já tenho lá vasos, lá para outubro venho cá plantá-los. Isso, o calor é muito, a Nogueira. Apesar daqui do terreno ser bastante, com bastante umidade, mas mesmo assim não se aguenta. Vamos ver os castanheiros. Não sei se vão aguentar. Alguns vão aguentar. Este já secou. Aquele está meio moribundo. Os outros já plantei há 2 anos, já estão bons. Este secou. Engraçado, já há 2 anos não morreu nenhum. Este também prendeu, mas já foi. E este está moribundo. Este está moribundo, à falta de água. Mas eu não vou regar, senão depois habituam-se e a raiz vem para cima à procura de água. Este é brabo. Este foi o primeiro a plantar, este foi brabo. Este vou deixá-lo estar. Estes mais verdinhos, já vai fazer 2 anos. Este já, para o ano já dão castanhas estes. Apesar de os terem comido o ano passado, a cabra brava. Estes já estão melhores. Estes 10 foram plantados, já não foi este ano, já foi o ano passado. Aqueles é que foram plantados este ano. Mas como este ano veio muito calor, este já tem raiz maior. Por isso é que eu não o rego, porque... Se eu regar, a raiz vem ao cimo à procura da água. Se eu não regar, a raiz vai para o fundo. Se eu regar uma vez, tenho que regar sempre. Porque a raiz vem à procura da água ao cimo da terra. Estes não, já foram plantados há 2 anos, estão muito bons. E este ano não, para o ano já vão. Se calhar este ano. É que a castanha, exato, este ano já vai ter. Olha, já tem aqui um ouriço. Este ano, porque a castanha é só... em outubro. Estes já vão dar castanha. E para o ano ainda vão dar mais.
se não os comerem. Este aqui foi mordido. Este aqui foi mordido, mas depois rebentou. Foi mordido. Depois rebentou agora para o lado. Mas estou contente com estes, estão verdinhos. Muito bons. Agora estes que plantei este ano, não sei se vão aguentar. Não sei. É que estão todos os plantei este ano, ou a qualidade era mais fraca. Não faço a mínima ideia o que aconteceu. Os outros estão todos muito bons. E estes plantei com estrume, meti-lhe estrume. Se calhar foi o estrume que o estragou. Que eu lembro-me que este trouxe estrume para os plantar. Estes. Se calhar este ano vou ter que comprar outros. Aqui também plantei um pinheiro manso. Um pinheiro manso e está no bom caminho. Está no bom caminho. Vamos lá ver se ele não morre. Eu gosto de ir plantando assim plantas por onde calha, quando trago sementes eu planto. É, estou muito contente com aqueles castanheiros, aqueles 10. Estes que plantei este ano. Coitadinhos, não sei se vão aguentar. Dois já secaram, só falta um, dois. É assim, um, dois, três, quatro, cinco, exato, 10. Aqueles 10 prenderam todos. Este já não. Não sei se foi por eu ter metido estrume. Se não. Pronto, aqui as nogueiras estão vistas. Aqui ainda tem mais ou menos. A nogueira não sendo enxertada, demora 10 anos a produzir. Se fosse enxertada, ao fim de 3 anos já dá noutros. Como estas não são enxertadas, sou eu que planto num vaso, ponho lá nós e deixo a germinar e depois passado 2 anos é que a planto, demora pelo mínimo 10 anos a dar nós, mas também pronto, isto é, fica para os vindouros. Vamos lá ver aqui, estas morreram todas, toda esta fileira das nogueiras prenderam, mas morreram todas. Está tudo, tem aqui um pasto, está tudo sequinho. Que chatice, só uma da ponta é que está presa. Pronto, aqui já vi. Agora vamos passar por outro sítio onde também tenho melões para ver como é que estão. Aqui tem melancia, mas ainda estão verdes, já não apanho nada. Agora vamos sair daqui e vamos para o outro lado.
Aí está, já estamos no outro terreno. Aqui também tenho melões semeados. Tenho aqui um castanheiro bravo que eu não gosto nada deste. Este. Isto. Vou estar ali para a beira. Que não deito sementes aqui, que cheira tão mal isto. Esta figueira do diabo, o que é? E para as silvas. Aqui também tem melões. Tem melões e já bastante. Ah, estes são redondos. Oh, são bolas. Estas, a qualidade é bola. Bola. Oh, que rico melão. Tem aqui um branco. Olha este. Daqui uns dias já estão maduros. Esta não vejo. A herbeira é grande, mas ainda não tem. Aqui um branquinho, um dalmirim. Também grande. Como é que é possível criarem-se aqui sem água nenhuma? Nenhuma, olha, aqui tem muitos. Olha este amarelo, este já vai amarelinho. Este já vai amarelo. E aqui tem uma bola. Muito bem. Aqui a 15 dias. Daqui a 15 dias vamos ter aqui muito melão. Apesar de ter nascido poucos, mas vamos ter muitos. Muitos mesmo. Olha que grandes ali. Ai. Sem chuva, só o que a marzia dá. Vamos ver aqui as melancias. E o milho, também tem milho. Olha que melancias. Melancia enorme. Ainda estão verdes, a outra. Tem muita melancia. Olha esta, ai que grande. Este rapaz 5 quilos. Esta erva deixa estar, também não consigo arrancá-la. Melancias. Melancia, melão. Outra melancia ali grande. Muito bem. Estou melhor do que eu pensava. Aqui são abóboras. Abóboras meninas. Mais abóbora menina. Que grande. Esta parece uma viola. Estas aqui já são porqueiras. E aqui tem muita. Eu não vou arrancar isto. Mas vi até vindo cá labrar. Agora vai largar esta semente, estas figueiras do diabo. Ixi, tantas. Agora já não dá para arrancar tudo. Já vai largar aí muita semente. Estão muito boas. Que bom. Ainda vamos ter aqui muita melancia e muito melão. Muita mesmo. E melancias enormes. Enormes mesmo. Isto é mesmo enorme, esta melancia. Nem dá para perceber na câmara o tamanho dela. Se nascem todas, tinha para aqui mais melões. É verdade, olha para isto. Agora vou ver na terra ali daquele lado, a ver como é. O trotó fica aí. Aqui temos mais milho. Aqui também semeei umas poucas. Vamos lá ver se aqui. Aqui também tem, mas menos intenso. São mais pequenos. Aqui também tem melões. Mas ainda vão, é que estão mais tardegos. Tem, mas não são tão grandes como aqueles ali.
As melancias são, as melancias. A melancia está grande, muito grande até. Olha aqui as melancias que aqui tem. Foi bem grande. Daqui a 15 dias, muita melancia. Daqui a 15 dias vou ter que montar uma barraca à porta para vender melancias e melões. A 1 euro cada um. 1 euro cada melancia e cada melão. Deixo lá uma caixinha e as pessoas deixam lá o dinheiro. Se quiserem, se não quiserem, levam e não pagam nada. Pronto, está visto. Ainda estão verdes. Vamos esperar mais 15 dias. Depois voltamos cá para ver. Aqui nesta terra tem uma coisa boa. Passa a estrada ali, mas ninguém rouba nada. Ninguém vem aqui a roubar os melões, nem as melancias, nem as cebolas, nem a horta. Aqui ninguém rouba nada. É o que tem bom o interior do país. Ninguém mexe, porque também toda a gente tem, toda a gente colhe. Então não há necessidade de andar a roubar melões nem nada. Pronto, está à vista aqui os melões. Agora vou pegar no trator, vou para casa, levo ali 3 melões já maduros e os outros vamos esperar uns dias para ver como é que vai ficar. A estrada já passa ali e é assim a vida. Pronto, e agora vou-me despedir deste pequeno vídeo e a dar um tchau e até um próximo vídeo daqui uns dias. Tchau.